Fogo. Ah. Água. Terra. Muito tempo atrás, vários ciclos Avatar antes de Aang, o mundo passou por um período chamado Era Reishu, a Era do Grande Lapso. Esse foi um tempo de 55 anos sem que ninguém visse qualquer Avatar, como se ele não tivesse encarnado naquela era. Devido às pragas e guerras, as pessoas achavam que o Avatar já tivesse nascido e morrido sem nunca ter aparecido. Outros achavam que o ciclo Avatar tivesse sido quebrado para sempre. Ninguém sabia se o Avatar iria retornar. O último Avatar que o mundo tinha conhecido era Rei Khan, da Nação do Fogo, extremamente poderoso. Ele ficou conhecido por ter exterminado os espíritos sombrios do Vale Negro de Shinnok. Contudo, o Avatar Rei Khan morreu subitamente por uma doença misteriosa. 15 anos atrás, um clã de guerreiros surgiu, a Ordem das Sombras. No ano do dragão, um festival aconteceu na Nação do Fogo e um novo Avatar foi descoberto. Era um jovem mendigo do Reino da Terra, um ladrão chamado Rock. Acontece que ele só sabe dominar a Terra e ainda tem muito a aprender até que possa trazer equilíbrio ao mundo. O mundo está diferente de como o último Avatar o deixou. Está cheio de desigualdade social e de crimes, e os espíritos das sombras ainda rondam as profundezas do mundo. Rock contará com poderosos dominadores, amigos e mestres em sua missão de livrar de uma vez por todas o nosso mundo da escuridão e dos terríveis dominadores de sombras. Essa é a história de Avatar, a lenda de Rock. E aí, pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao nosso primeiro episódio da história de RPG de Avatar, a Lenda de Rock. Estou muito feliz em finalmente a gente poder fazer essa live aqui para vocês. Como vocês vinham acompanhando, acredito eu, na página do Instagram, eu vim aqui preparando tudo com muito carinho, com muita dedicação para trazer para vocês um material bacana, um material sensacional. Então, é com muita satisfação que a gente inicia esse nosso primeiro episódio do RPG Avatar, a Lenda de Rock. Né? Então, para quem ainda não me conhece, meu nome é Bruno Moraes. Esse aqui é o meu canal, seja muito bem-vindo a ele. E por aqui eu estou sempre falando sobre RPG, sempre produzindo conteúdo sobre RPG, sempre produzindo material sobre RPG, né? Se você caiu aqui de paraquedas, né, saiba que eu escrevi um livro de RPG de Avatar e disponibilizo gratuitamente para que as pessoas interessadas possam jogar ao máximo em suas casas. Se você não sabe o que é RPG ainda, RPG é um jogo de interpretação de papéis. Um jogo em que você interpreta personagens e toma decisões enquanto a história se desenrola. Né? Então, é de fato um jogo extremamente viciante. Eu jogo há muito tempo. Justamente porque eu acredito que esse tipo de jogo é muito, muito salutar, é muito importante para a gente desenvolver uma série de habilidades, inclusive o nosso intelecto. Bom, eu queria mostrar para vocês o livro de RPG que eu escrevi, certo? Vou mostrar aqui. Aqui está. Esse é o livro. Ele é um arquivo em PDF, tem 305 páginas. E você pode fazer download gratuitamente, caso você queira. O link para download está aqui no meu canal do YouTube. Então fique à vontade para para ver o vídeo, fazer download aí desse livro, que está muito bacana, muito completo, né? Esse livro de RPG do Avatar, eu escrevi para o meu sistema, o sistema Dharma, né?
venho falando bastante sobre o sistema Dharma aqui no canal. Tem muitos vídeos que você pode aproveitar aí, conhecer aqui no meu canal. Então, fica o convite para você conhecer esses outros vídeos e conhecer um pouco mais sobre o sistema Dharma, né? Agora eu quero mostrar para vocês quem são os nossos jogadores que vão comigo esta noite jogar essa história sensacional, que é a história de Avatar, a lenda de Rock. Vamos lá. Boa noite a todos, né? Caio aqui tá no escuro. Vai aparecer. É ele. Então, esses são os jogadores que, junto comigo, farão aí essa história fantástica de Avatar, a lenda de Rock. Eu queria agradecer de antemão a todos que estão aqui participando com a gente ao vivo no chat. Muito feliz com a participação de vocês. Eu fiz um convite para quem quisesse fazer a ficha aí, poder nos acompanhar, né? Com os seus dados e com a sua ficha, para de repente ver se os desafios você em casa, com seus personagens, conseguiria superar também. Claro que, conhecendo o sistema Dharma, você vai ter uma noção melhor sobre se o seu personagem foi bem-sucedido ou não. Mas o fato é que essa é uma excelente oportunidade para você conhecer e aprender o sistema Dharma também. Vou deixar então os jogadores se apresentarem, né? Começando aqui pelo XP, Expedito, que vai Oi, controlar gente. uma Eu me chamo. dobradora da água, né? Vai lá, Expedito. Gente, me chamo Expedito Magalhães, ou XP aqui pra vocês. E vou jogar com a Kali. Ela é uma dominadora de água aí. Uma dominadora de sangue. Eita, esse RPG vai ter muito sangue aí. Eu optei escolher, né, o elemento da água justamente pela essa alta versatilidade, né, que o mundo de Avatar tem. Você consegue usar em combate, você consegue utilizar com ferramentas e diversos tipos de habilidades diferentes, principalmente com a dobra de sangue, né? Eu quero. Tem muito. Muita carne em piscina ali. Olha aí, é o cara que controla uma menina meiguinha. E é quem quer ver sangue, né? Vai vendo aí. Inocente, tem 14 anos inocente aí. Então vamos para o nosso Avatar agora. Caio Pantaleão, que vai Fala, controlar o galera. Eu Avatar sou o Rock. Caio, como nosso mestre acabou de dizer. Vou interpretar o Avatar Rock. E eu achei interessante eu interpretar um dobrador de terra originalmente, mesmo sendo Avatar. E ainda na adolescência eu fui praticante de artes marciais e o que eu fiz foi exatamente o estilo no qual a dobra de terra foi inspirada, que é o estilo Gungá. Então achei muito massa essa possibilidade de poder, pelo menos dessa forma, representar uma arte que me foi marcante por muitos anos. E é isso. Beleza, então vamos agora para o nosso mestre Tchau, o Thiago Memória, que vai controlar um dominador do fogo. Vai lá, Thiago. Aí, pessoal, boa noite. Eu sou o Thiago Memória, Lichao, e é um dobrador de fogo. E na vida real, eu fui o professor do Caio de Hungar e também treinei Tai Chi. E é muito interessante ver a água e a terra aqui do meu lado e com personalidades tão distintas. Eu espero que o jogo. Vou tentar fazer um dobrador de fogo mais sábio em vez de agressivo, como a gente está habituado a ver os dobradores de fogo. Vai ficar. Beleza, então esses são os nossos jogadores, pessoal. E eles vão me ajudar a construir essa história sensacional que eu pensei para Avatar, a lenda de Rock. Se você ainda não conhecia a ideia, né? A ideia do RPG é que se passe vários séculos antes da lenda de Aang. Então, isso daqui aconteceu muito tempo atrás, muito tempo antes de Aang mesmo. Então, é uma história que inclusive se originou em um sensacional RPG one shot que eu fiz com a turma da Por Trás do Escudo. Inclusive,
Se o pessoal lá por trás do escudo estiver aqui com a gente, já manda um abraço aí pro Dom, pro Lipe e pro nosso querido mestre René. Foi uma grande alegria jogar com eles lá. O pessoal curtiu bastante e vinha me perguntar se não teria uma continuação. Essa então é a continuação. Já fica então a dica, se você não assistiu aquela one shot, assiste, vai no canal deles, se inscreve no canal também, né? E você vai ver o prólogo dessa história aqui, né? Você não pode perder, para que você entenda com maior profundidade essa história que vai se desenrolar aqui. Bom, então nós podemos iniciar a nossa história. A nossa história começa 3 meses depois daquele festival que aconteceu na Nação do Fogo. Aquele festival do dragão em que finalmente o novo avatar foi descoberto. E era uma figura altamente improvável, um mendigo, ladrão do Reino da Terra, de Ba Sing Se, que era o Rock. Era, inclusive, líder de uma pequena gangue, né? Uma pequena quadrilha de ladrões de rua, formada pelos seus amigos Dayu e Juni, embora ele praticamente conheça todos os outros mendigos do Reino da Terra, né? Então, o Rock sempre cresceu assim, teve que crescer e aprender a se virar nas ruas. E foi uma grande surpresa que o novo avatar fosse o Rock. Inclusive, o Rock é dominador de terra. E o último avatar antes dele, que foi o avatar Rei Khan, era um dominador do fogo. O que é estranho, porque não está seguindo o ciclo avatar. O ciclo avatar deveria ser, depois da dominação do fogo, dominação do ar. Mas isso é uma coisa muito estranha, porque em seguida veio um dominador da terra. Uma outra coisa muito estranha é porque se passaram 55 anos desde o último dominador, desde o último avatar, né, até o avatar atual. Tem coisa estranha nessa história, tem mistério nessa história. É isso que a gente vai descobrir ao longo dessa quest, certo? Nesses 3 meses que se passaram, o avatar Rock, que se tornou um amigo pessoal da princesa, a princesa da Nação do Fogo, princesa Zian. Vou inclusive colocar uma imagenzinha dela aqui para vocês, certo? Princesa Zian. Também conhecida como Princesa Lírio de Fogo. Vou mostrar para vocês. Aqui. Princesa Zian. Ela, então, acabou sendo aí uma amiga do Avatar Rock, e junto com ele, com outros, outros talentosos dominadores, fundou a Ordem do Lótus Branco. Ela, então, vendo que tinha uma função muito importante nessa história, nessa nova aventura aí, nesse novo ciclo Avatar, ela usou a sua influência para chamar Li Chao, que é um lendário dominador de fogo, que foi inclusive mestre de dominação de fogo dela, para que ensinasse ao Avatar Rock como dominar o fogo. Porque no ciclo de aprendizado do Avatar, depois de ser um mestre da terra, de fato o Avatar tem que ser um mestre do fogo. Então o Rock está há 3 meses tendo aula com o mestre Li Chao, que é um dos nossos protagonistas. Só que o problema é que o Avatar Rock é muito, muito cabeça dura, muito teimoso. É natural de um mendigo, de um órfão que viveu nas ruas, né? Ele não aceita bem a autoridade. Então, o mestre Li Chao tem tido uma grande dor de cabeça com esse avatar, né? E ele, então, tem treinado o avatar. Enquanto isso, os dois amigos de infância e que fazem parte da quadrilha, que são Juni, a moça Juni, e Dayu, que é também um rapaz da gangue aí, dos mendigos, tiveram de voltar para Ba Sing Se, para lá começarem a procurar dominadores valiosos que pudessem agregar a Ordem do Lótus Branco. Então, nesse momento, nós estamos na Nação do Fogo, e mais especificamente, no Palácio da Nação do Fogo, que é justamente essa imagem que aparece no fundo da mesa aqui, né?
Estamos, então, no Palácio da Nação do Fogo. E o mestre Li Chao está querendo ver o quanto o Rock aprendeu nesses 3 meses de dominação do fogo. E é assim que a nossa história começa. Ela começa com os dois fazendo um combate amistoso. Então, vamos lá. E vamos ver o combate entre Li Chao e o Avatar Rock. Desviar, chamando o primeiro soco dele de volta para ele. Vai gastar 3 de chi? Porque tem 3, o sistema diz. Certo, certo. Vamos tirar aqui. 3. Ah, mas é só o plano base. Então é para ser favor de chi mesmo. Só 2, que a gente tira nos 6. Verdade? É 6 ou é 5 o dano? Ah, ele tá falando que é o dano base. Mas o dano base. É, o dano base é mais 5 ou é mais 6? Mais 6, que é 5 do Estorvo de Fogo e mais 1 da Dança do Dragão. Bom, tudo bem. Certo, então o Li Chao desviou as chamas do soco de fogo e jogou de volta pro Avatar Rock, é isso? Isso. Dificuldade 14, que foi o sucesso dele. Certo. Conseguiu? Fala o teu teste aí. Como o 14 não atinge minha defesa, eu coloco as mãos na frente, meio que tentando apagar, abanando as chamas, mas acaba me esquivando de última hora. Ah! Maldito! Aí, eu tô com duas reações, eu posso... Não tem teste para desviar as chamas. Eu gasto mais 2 de chi e desvio a mesma chama pra ele. Do ataque dele. Certo, vai gastar mais 2 de chi, né? Tudo bem. E na tua rodada, o que o Li Chao faz? Avatar Rock, eu vejo que você já aprendeu o básico, mas você tem que melhorar a sua técnica. O soco de fogo. E aí eu dou um ataque, eu mantenho minha reação normal e dou um ataque. Mesmo soco de fogo. E é 4D8. Mas eu ataque assim um pouco não vital, assim, só pra ele se ligar. Não quer causar uma consequência nele não, né? Não, não dá consequência nele. Só pra demonstrar, tirei só 12, não foi muita coisa também não. Precisou nem pegar leve. Talvez os dados já estejam pegando leve aí pelo Thiago. É, os dados fizeram o trabalho. E aí, 12, a defesa do Rock maior do que é isso. 15. Certo, então... O soco de fogo é um golpe rápido. Você deu só um mesmo, por escolha? É, o primeiro foi fraco, eu vou fazer o segundo. Vê se dá certo aí. É, realmente foi pior. Tirei... Que foi, Benote? Está com pena? Pode vir. Eu aguento. É agora como é que fica sem chi, né? Dessa vez, eu vou levar o dano caso não esquive, né? Por quê? Porque a minha defesa também é 15. Se a sua dificuldade é 15, eu levo, né? Ah, entendi. Você... rebate com a mesma dificuldade que eu acerto, que é meu acerto, né? É, com essa dificuldade. Eu vou dar uma volta. Movimentos bem amplos. Tipo os movimentos da abertura. Sim. E dar mais 2 socos de fogo nele. Agora ele toma. Agora 9, 17, 20 e 4. É, agora vai mandar uma mensagem. A mensagem foi bem mandada, peraí, 24. Não tem o que fazer com esses 24 não, cara. Vou esquivar, vai pra 20, passa 4, mais o dano que o senhor tiver aí. Mais 6,
O soco de fogo? No caso, mas eu também tenho a dança do dragão. Certo, então deu 10. Entra 10 no. Levo uma consequência. Já vou rolando no chão na tentativa de me esquivar. Saio com a roupa chamuscada. Ai, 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 ai. Rolando no chão pra apagar. Tento me levantar artisticamente, mas falho miseravelmente. E eu vou esperar essa movimentação dele, dar o meu segundo soco, porque é rápido, mas eu quero deliberadamente, tipo, parar. Eu quero só manifestar o fogo e parar assim no rosto dele, perto dele. Entende? Entendo. Então tu não, não vai causar a consequência, é isso? Sim, sim. Não quero causar a consequência, quero outro soco também. Parar assim na frente. Se for o caso dele acertar esse segundo soco, ele quer parar antes de acertar. Certo. Isso. E eu vou diminuir o meu dado básico, vou jogar só 5 e 6, como se fosse... Não, é melhor tu jogar com os teus dados básicos total, e aí se tu quiser que o resultado seja mais baixo, tu pode dizer que não causou a consequência. Beleza. Eu fiquei preocupado que ele tomou essa porrada aí, eu peguei muito leve aqui, tirei só 10. Ficou nervoso. De qualquer forma, apesar de esse golpe não ter sido tão bem aplicado, o Avatar Rock momentaneamente ficou com um olhar perdido. E o Chao percebeu isso. Ele ficou olhando para um pouco atrás assim do mestre Chao. Embora o dominador de fogo, o mestre do fogo, não conseguisse entender. O Avatar Rock olhou, ele viu nitidamente um velho, um pouco atrás do mestre Chao, como se estivesse apontando para algum lugar. Esse velho era um velho careca, tinha longos cabelos brancos e barbas brancas, e é justamente o mesmo velho que aparece na nossa capa do vídeo, né? Vou mostrar aqui para vocês. Uma imagem. Temos imagens. Vamos ver aqui. É esse senhor aqui que apareceu. Um velho com uma longa barba branca, um longo bigode branco, olhos dourados. Ele era careca e ele trajava uma roupa completamente vermelha. Esse velho que o Rock viu. E muito embora o golpe não tivesse... Onde eu tive a visão. Quero fazer um teste de espírito para saber se ele tá mentindo. Vamos lá. Tirei 12, 16, 21. E eu tenho intuição, viu? Vou saber se é penalidade dele. É, ele não. Ele genuinamente parecia estar falando a verdade. Acontece que quando o Chao olha para aquela direção, ele não vê ninguém, a não ser a princesa Xian, que era a princesa da Nação do Fogo, que estava entrando no local de treino. Ela parecia um pouco apressada. Ela chega e faz o cumprimento, olha para o mestre Chao, né, faz o cumprimento típico da Nação do Fogo. Sim. Mestre, eu também cumprimento ela tipicamente. Filho de fogo, eu olho pra princesa e falo: e aí? Ela disse: mestre Chao, Rock, estamos indo agora até o porto da capital do fogo, porque estávamos esperando a volta de um emissário real que foi até o Reino da Terra. Rock, talvez ele traga notícias dos seus amigos de Ba Sing Se. Então vamos lá, a gente está esperando. Desculpem interromper o treino de vocês, mas me parece que o Rock aí não estava indo muito bem. Fala baixo. É, ele já estava vendo até outras
pessoas aqui. Eu tenho certeza do que eu vi. Você, por acaso, mora algum velho assim, eu fico meio curvado e tento reproduzir ridiculamente um cabelos longos, barba meio careca. Era bem que dói. Ele longas barbas? Não. As vestimentas dele eram mais ou menos assim. Eu tento dar com detalhes e provavelmente deve ser o que mais chama atenção. Ela disse, basicamente você descreveu qualquer velho com roupas típicas da Nação do Fogo. Talvez um sábio da Nação do Fogo. Aliás, esse emissário que foi mandado pelo meu pai até o reino da Terra é um sábio da Nação do Fogo. Ele tem barbas brancas. Talvez. Será que você teve uma visão de que ele estava chegando? Tô ficando bom, hein? Pode ter sido. Talvez seja um troço avatar que você tem. Você tá mais sério como quem agora começa a dar alguma credibilidade? De fato, ele não parecia mentir. Duvidando de mim? Tanto tempo que a gente já tá junto, cara? 3 meses. Então 3 vamos. Meses. Então vocês vão acompanhá-la? Sim. Certo. Vocês, então, efetivamente, foram caminhando com a princesa Zia pela cidade, né? Pela cidade capital da Nação do Fogo. E indo em direção ao porto para esperar chegada tão esperada aí do emissário da Nação do Fogo que foi pra lá. Eu tenho uma imagem aqui, deixa eu ver, do porto. Pronto, estamos aqui no porto agora. Vocês então foram até o porto da capital e lá estavam vendo, tinha muitos navios, um porto bastante grande, né? Comércio entre a Nação do Fogo e as outras nações, o Reino da Terra, as Tribos da Água, inclusive Nômades do Ar, era bastante aquecido. Eles tinham um comércio bastante ativo. Naquela época, o mundo vivia em paz. O mundo vivia já há longos anos em paz. Os governantes de seus reinos conseguiam manter a paz aí há várias décadas. Parte disso se deve à atuação do último avatar, que foi a própria próprio avatar Rei Khan da Nação do Fogo. Claro que em tempos de paz, não necessariamente você não tem problemas, porque cresce a criminalidade, desigualdades sociais se aprofundam. Esse tipo de problema ainda existe. O próprio Avatar Rock é uma prova disso. Ele é um mendigo, um ladrão, né? Ele teve que se acostumar a viver na orla externa de Ba Sing Se, onde a pobreza é o dia a dia. Mas o comércio entre os reinos era bastante intenso. Então, vocês chegaram a avistar um navio muito pomposo chegando ao longe com uma bandeira da Nação do Fogo flamulando, né? Ao ar. Acontece que junto com essa bandeira da Nação do Fogo, que chamou a atenção, foi uma outra bandeira que estava hasteada, que era uma bandeira negra. Uma bandeira completamente preta. Não tinha nenhuma gravura nessa bandeira, apenas uma bandeira preta que ficava hasteada um pouco mais baixo do que a bandeira da Nação do Fogo. Lá no porto, vocês viram uma comitiva real, o próprio Senhor do Fogo, Zhang, estava lá. Né? Eu acho até que eu tenho uma imagem aqui do Senhor do Fogo. Deixa eu ver se eu coloco para vocês a imagem. Que susto, velho. O avatar foi arrebatado. Quando eu percebo que o Senhor do Fogo em pessoa está lá, eu ponho em outra postura, assim, mais atento. Isso por causa de até uma tubelada assim de leve assim no avatar para ele se tocar.
Bota as mãos pra trás. O Senhor do Fogo é conhecido como um homem muito sábio, muito ponderado e, claro, de uma autoridade imensa, né? Senhor do Fogo Zhang era o nome dele. O pai da Zia. Ele estava lá, muito sério, como sempre. E quando ele avistou a bandeira negra, ele pareceu preocupado. Vocês viram no olhar dele uma certa preocupação. Ele conhecia, aparentemente, o que aquilo significava. Então, vocês, a Zian, foi com toda tranquilidade se aproximando do rei, vocês junto dela, né? Inclusive, quando ela passava pela cidade, assim, pela população, as pessoas se encurvavam, né? As pessoas se curvavam diante da princesa Lírio de Fogo. As pessoas diziam, a princesa Lírio de Fogo. E se curvavam perante ela. Eu olho para essa cena com um certo desconforto, como eu estava me sentindo nem um pouco favorável com essas pessoas se ajoelhando. Pois, conforme o navio foi se aproximando, a Zian chegou perto do pai dela, né? E ela disse, papai, e o que é aquela bandeira negra? Aí ele disse, notícias boas não devem ser, minha filha. O navio, então, atracou. E vocês perceberam que, muito embora o tempo passasse, ninguém aparecia para descer do navio. Então, o que vocês percebem dentro do navio, de longe, depois de vários minutos, o que causou uma certa estranheza, o emissário da Nação do Fogo aparecendo. Era, de fato, um velhinho. Eu tenho a imagem dele aqui. Aqui. Ele era um velho senhor, tinha longas barbas brancas. Apesar disso, quando o Rock olha para ele, né? Ele percebe que esse senhor não era o mesmo que ele tinha visto. Apesar de a roupa ser parecida, não era uma roupa idêntica, e nem esse velho também tinha bigodes, enquanto aquele que o Rock tinha visto tinha bigodes. Com ar de brincadeira. Parece, né, um pouco. O outro parecia mais... Entende? Não. Eu volto a minha atenção a... os senhores. Pois esse velhinho esperou uma rampa ser colocada sobre o porto, o navio já estava atracado, mas ninguém da população desceu. Apenas ele veio se aproximando e ele vinha trazendo uma caixa muito grande, que parecia ser feita com adornos de ouro. Né? Caixa muito grande. Ela era uma caixa de madeira, parecia ser uma espécie de porta-mapas, alguma coisa do tipo. Uma caixa de madeira, adornos de ouro, e tinha, bem na partezinha aqui do fecho, um símbolo que parece aquela moeda típica do Reino da Terra, né? Que é circular e tinha um furo quadrado no centro. Ele veio descendo, veio se aproximando até o Senhor do Fogo, enquanto as pessoas abriam espaço, né? Ele veio se aproximando e se ajoelhou perante o Senhor do Fogo, levantando essa caixa para o Senhor do Fogo, como se fosse uma espécie de presente. Ele olha pro velhinho e diz, não há necessidade de se curvar. Isso é um presente para mim? E ele disse, infelizmente, majestade, eu receio que não é um presente, mas uma notícia muito triste do Reino da Terra. Infelizmente, o Imperador do Reino da Terra
morreu. E o Senhor do Fogo fica com um olhar um pouco apreensivo, assim. Ele abre, então, a caixinha. E lá de dentro ele tira um pergaminho. Esse pergaminho era bem longo, né? Tava com o lacre da nação, do reino da terra. Ele quebra o lacre. E ele abre. É uma espécie de carta. Ele começa a passar os olhos na carta. Enquanto isso, o sábio do fogo se levanta. E o Senhor do Fogo fecha, enrola novamente a carta e diz: essa carta não é para mim. Essa carta é para o Avatar. Aí ele olha pro Rock, que tá do lado dele. É. Eu dou espaço assim. E eu? O Senhor do Fogo entrega a carta pro Rock. Enquanto isso, o sábio do fogo diz para o Senhor do Fogo: aparentemente, Ba Sing Se está sendo assolado por uma espécie de maldição, Senhor. É o Senhor do Fogo. Maldição? Sim, existem várias pessoas adoecendo misteriosamente, caindo enfermas. Pessoas estão morrendo. Pessoas que entram em um período de coma. Sua pele vai escurecendo, como se a vida estivesse se esvaindo. Elas vão se tornando, as peles das pessoas vão se tornando cinzentas. Quase como se elas fossem se tornando aos poucos cadáveres vivos, inconscientes. E depois de muito tempo elas morrem. Nesse momento, eu tento interromper a fala, meio que tomando a frente, e falando com esse sábio: essa doença está afetando a todos? Em todas as habitações? As pessoas pobres, as ricas. Ele olha pro Avatar assim. Talvez ele não saiba que o Rock é o Avatar. Ou então talvez saiba. Ele viu o Senhor do Fogo entregando o pergaminho pra ele. Pergaminho. E ele responde: sim, aparentemente muitas pessoas estão morrendo. E o Imperador morreu dessa maldição misteriosa. Aí o Senhor do Fogo disse: mas é algo contagioso? Se for, você não deveria ter descido. Ele disse: Majestade, eu me certifiquei e aparentemente não há uma forma de contágio. É de fato algo que parece uma maldição. Algo estranho aparece durante a noite. As pessoas que têm familiares acometidos por essas doenças dizem que veem sombras se mexendo por perto da casa. E isso faz com que na manhã seguinte, alguns de seus familiares estejam acometidos por essa terrível maldição. O Senhor do Fogo parece preocupado. Enquanto isso, o Avatar Rock tá com a carta na mão. Sim, nesse momento, eu me aproximo do velho, no caso do Mestre Tchau, vou abrindo o pergaminho e... olha, talvez tenha palavras muito estranhas, talvez nem mesmo você consiga ler, mas vamos lá, me ajude aqui. E aí eu abro o pergaminho e fico de olho, assim, tipo, esperando a resposta. Enquanto o Tchau vai ler, o Senhor do Fogo parecia desconfortável com o fato de estar ouvindo a confidencialidade de uma carta que estava selada, né? Ele pareceu se afastar um pouco. E o Tchau, que é quem está com a carta, né, vai ler em voz alta. Eu vou ler a carta, então, aqui para vocês. Imaginem que quem tá lendo é o Thiago aí. Vamos lá. Tinha escrito exatamente isso, certo? Se vocês quiserem em algum momento que eu diga de novo o conteúdo da carta, eu posso dizer. Tô com ela anotada aqui, certo? Tinha escrito: caro Avatar, é de conhecimento do Reino da Terra sua recente descoberta na Nação do Fogo. Muito embora ignoremos os motivos pelos quais ainda não se reportou à sua pátria natal, estamos dispostos a ignorar essa negligência caso auxilie o Reino da Terra neste complicado momento pelo qual passamos. Já deve ser de seu conhecimento a lastimável perda de nosso venerável Imperador Shang. As circunstâncias de sua morte são tão misteriosas quanto o futuro do reino.
já que seu único parente vivo é um sobrinho neto distante e apenas uma criança. Há um iminente risco de colapso da unidade do reino, e sua ajuda pode ser preponderante para garantir uma sucessão eficaz. O rei de Omashu e vários generais das forças armadas parecem confabular secretamente para fragmentar o território do reino, tão duramente mantido unido por várias dinastias. Além disso, parte substancial da população de Ba Sing Se tem sido também acometida pela mesma enfermidade que levou a vida do nosso venerável imperador. Aguardamos a sua chegada com urgência. Cordialmente, Chanceler Lao Shu. É isso que tinha escrito. Enrola a capa e devolvo pro avatar. Eu meio que nego a recepção da carta, falando: não, eu parei de ouvir quando você começou a falar do morte do imperador e etc. Eu só voltei a ouvir na parte que o povo estava morrendo. E então, nosso treinamento já terminou, a gente pode fazer no meio do caminho. Tayu, Juni, estão por lá. Quero ver se eles estão bem. A Zian estava por perto, né? Ela diz: algo precisa ser feito. É, o reino da Terra pode se esfacelar desse jeito. Você é o Avatar, Rock. Você precisa fazer alguma coisa. Está longe de terminar. Eu posso. Obrigado. O senhor do fogo. Vai comigo. Então, se a senhora puder, você lá, barco desses aí pra gente ir, né? A Zinha disse: eu vou falar com o papai, com certeza ele vai concordar com isso. O senhor do fogo parecia... dar um empurrãozinho nela como agradecimento, um tapinha nas costas. Valeu. Ela, apesar dessa informalidade dela, do Avatar Rock, né, com a realeza, ela não parece se incomodar e talvez até aparenta gostar daquilo, como se ela ficasse à vontade com aquilo. Mas eu me incomodo, eu falo com eles. Tipo como se batesse na mão dele, tirar a mão dele, avatar. Não é porque a Lírio de Fogo pode chamar o Senhor do Fogo de papai e o Senhor pode falar com ela assim. Isso eu não falo alto, não. Eu não repreendo ele alto. Só depois que ela sair. O Senhor do Fogo foi saindo. E com ele o sábio, né, o emissário, e a toda a comitiva real que estava com o Senhor do Fogo. A Zian também foi indo atrás. Aparentemente ela queria conversar com o Senhor do Fogo. E ela disse: eu vou conversar com o papai. Ela falou pra vocês: eu vou conversar com o papai e depois venham até a sala do trono pra gente discutir como nós faremos a estratégia. De repente levar soldados também pra manter a unidade do reino. E ela foi saindo, né? Vocês acabaram ficando ali pelo porto, depois da saída do Senhor do Fogo e da comitiva real. E o porto foi ficando um pouco mais tranquilo, com menos pessoas. E aí vocês já estavam até mais calmos e pensando em retornar para o Palácio da Nação do Fogo, quando vocês efetivamente escutam uma gritaria, uma espécie de confusão, em um barco ali próximo. Estou correndo muito na direção desse barulho e faço só um chamado, tipo: ei, velho, olha, mas tá acontecendo alguma coisa importante. Aí eu paro mais pra frente esperando ele vir. Quando vocês... Eu fico atento, eu fico olhando tudo isso, mas fico numa postura bem... Pera, assim, filho. É como eu vejo ele saindo e falando, eu acompanho meio que a contragosto. Nós não podemos dar conta de tudo que acontece. E vou seguindo. Pois vocês vão seguindo e percebem uma gritaria. Tinha um brutamontes, que eram aparentemente marinheiros, que estavam descarregando um navio. Aquele navio era um navio da Nação do Fogo, parecia estar sendo descarregado com mercadorias que vinham da Tribo da Água. E vocês viram um grandalhão, bem grandão mesmo, quase nada de roupa aqui na parte superior, no torso, né? Segurando pelos cabelos uma pequena cidadã da Tribo da Água. Ele estava dizendo: é uma clandestina, capitão, é uma clandestina, ela precisa ser assassinada. Ele estava com uma espada
curva na mão. O capitão veio chegando. Enquanto isso, os outros marinheiros estavam se amontoando por ali. Capitão, o que está acontecendo? Ele disse, essa criança, senhor, essa menina estava escondida ali. Talvez ela seja a responsável pelo queijo, o meu queijo, que desapareceu de noite. E aí o capitão disse, uma clandestina? Ora, mas nós sabemos qual é a punição para os clandestinos aqui. A punição é pagar com a própria vida. E eu vocês se aproximando. Falo alto o suficiente. A punição, o quê, senhor? O capitão já foi tirando logo o alfange dele lá, a espada. Eu tento correr a que distância, mais ou menos, essas pessoas estão da gente? Quer dizer, de mim, pelo menos. Talvez uns 20 metros. Correndo um pouquinho, vocês chegam lá. Eu vou ver que o avatar vai se intrometer nisso e a vida da menina está em risco. Eu vou usar o passo do fogo e vou adiantar a nossa carreira. Assim, gasta 4 pontos de chi, não tem teste. Multiplica por 4 nosso movimento. De massa. Deixa eu só mostrar aqui a imagem da jovem, né? Essa aqui é a nossa querida jovem cidadã da tribo da água, que estava sendo segurada aí pelos cabelos. Bruno, eu tento tirar a mão dele dos meus cabelos e fico falando, me solte, seu monstro! Ah! Bom, eu acho que dá pra rolar uma iniciativa aqui, né? Eu acho que dá pra rolar uma iniciativa. Eu acho. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou deixar a Kali rolar uma iniciativa. O Rock e o Tchau, os dois escolhem quem dos dois vai rolar a iniciativa, porque contam como um só, certo? E aí a ordem que vocês tirarem na iniciativa vai ser a ordem que ambos agirão. E eu vou rolar uma iniciativa aqui para os marinheiros. Vamos lá. Bom dia, tchau. Vou dar aqui. E 16. Eu tirei 20, Bruno. O bicho é preparado. Cara, já chega comigo. Deu 16, né, de vocês? A minha foi 16. Acho que a deles nem chega. Vamos ver aqui. A deles deu 13. Então, quem começa é a Kali, né? Bruno, como é que tá meus movimentos aí? Como assim, teus movimentos? Eu consigo ter os braços livres, pernas livres, ele tá me levantando pela cabeça. É, ele não tá te levantando, na verdade. Ele tava só segurando os teus cabelos, né? Pra te prender. Segurado. É, condição segurada. Bruno, pois eu falo assim, me solta, seu monstro, me solta. Aí, de levinho, eu dou só uma chicotada d'água nele. Só, né? E a água não falta lá, porque vocês estão do lado da água, do oceano, né? Do mar. Pois vai lá, rola o teste de dominação aí. Vou ver aqui. Corte d'água. Deu 15, 21, 24. Meu amigo, não tem que... 24. A gente vai chegar lá pra salvar os marinheiros. É o que eu tô achando. 24. Tá louco, o marinheiro tem 12 de defesa. Então tá passando. Tá passando 12. Ele vai usar a reação dele pra esquivar. E vai pra 15. Né? E aí passa 9. Né? Eu bato assim no braço dele, Bruno, pra ele tirar mesmo, pra ele me soltar. Quanto é que eu dano? Aí. Mais 10 de dano. 19. Eu não queria machucar, não. Quase as consequências. 19 de dano. Tá louco.
cara soltou, levou uma baita consequência, um ferimento que foi feito no braço dele. E se encurvou, caiu ajoelhado no chão, segurando o braço. Pirralha! Enquanto isso, o capitão olhou pra ela meio assustado, assim, como se não tivesse previsto que ela era capaz de fazer esse tipo de estrago. Aí quando eu me solto, Bruno, eu tento me afastar deles e mantenho minha ação principal em defensiva. É, o chicote d'água foi com ação auxiliar que tu usou? Isso, foi com ação auxiliar. Forte. Ataque extra, né? Isso, ataque extra. Bom, agora é o Avatar e seu mestre. Mas o que eu falei lá, eu vou gastar uns 4 pontos aqui, botar na frente. Certo, o Tchau soltou fogo pelos pés, não é isso? É, passa. Foi flutuando com fogo, com jatos de fogo nos pés. Eu levo o Avatar. Nossa. Levando o Avatar Rock, hein? Foguete. Não é mais um rock, né? Não é mais um rock. Agora é um rocket. Essa piada foi muito ruim. Parece piada de tiozão, né? Mas, enfim. Vocês chegaram lá. Só um detalhe. O Tchau gasta só o deslocamento dele pra fazer isso, é, Thiago? É. Deslocamento e 4 de ti. 4 de ti e o deslocamento é quadruplicado. Diz que era 20 metros. Eu ando 6. Eu consigo andar até 24 metros. Como se fosse um deslocamento parcial. Forte o bastante. Muito bem, pois vocês chegaram lá. E tu ainda tem tua ação, né? Eu minha ação, que eu vou tentar usar para persuadir as pessoas a serem mais tranquilas. Certo, então rola aí tua persuasão, mas eu não sei se ela vai ser tão eficaz se o Avatar Rock chegar na pancadaria. Não, deixa eu falar primeiro. Eu vou falar primeiro. Eu vou dizer assim, nenhum sofrimento precisa acontecer mais aqui. Preciso mais machucar uns aos outros. Essa é só uma criança. Quanto foi a passagem dela? Deixa eu ver aqui o livro, né? Esse daqui é o Passo do Fogo. 14. Passo do Fogo que foi usado pelo... Ah, mas tem bons, viu? Você tá pessoal, não. Aqui, você gasta 4 de chi como ação livre. Qualquer deslocamento que você usar naquele turno é multiplicado por 4. Mesmo, né? Só 14 mesmo. Só 14 mesmo. 14 foi o quê? Foi. É, mas dependendo da. Foi a tua, do teu desempenho, né? Beleza, então. Ele. Foi o que tu disse exatamente? Quanto foi a passagem dela? O capitão olha pro Tchau chegando, né? O Tchau chegando. O Tchau devia estar saindo, né? Hoje eu tô com as piadas. O Li Chao. Chega para todos. É. O Li Chao chegando, altamente espalhafatoso, né? O cara vem voando, estilo o Iron Man, um jato chegando. Iron Man. E aí chega lá e calma, calma, quando foi a passagem, o próprio capitão já fica meio um pé atrás, assim, ele olha pro Li Chao, que tem uma aparência meio intimidante. Ele diz, meio titubeando, assim, ele: nós não fazemos transporte de passageiros, apenas de mercadorias. Eu olho assim o peso dela e digo: quanto custa 30 quilos de mercadoria para ser exportado? Aí ele diz: depende. 30 quilos de ouro ou 30 quilos de algodão, os preços serão bem diferentes. Eu olho assim para as vestes dela e digo: 30 quilos de água. Água potável. Eu respondi: eu não sou uma mercadoria, não.
Ele, o capitão diz: ora, o tubo vai assim, ó, tá com a cara de você, calma. Ele diz: eu acredito que, não sei, 15 peças de ouro possam fazer o nosso navio esquecer que uma clandestina esteve presente. Eu começo a contar as moedas da minha algibeira. Eu vou me aproximar por uma vida. Vamos dar uma olhada na carteira aqui do Li Chao. Eu tenho as moedas, cara. Sou um herói do povo. Detalhe, eu tinha gastado mais 4 aqui, então tá com 8 de vitalidade. E... certo, vai gastar 15 PO aqui, né? É. Esse Li Chao é rico. 85. Certo, então pegou as 15 moedas de ouro e entregou na mão do capitão. Ele olhou lá. Eu entrego agradecendo a ele. Foram muito cortês e bonito. Ele olha assim para as moedas e parece ter ficado satisfeito. Ele olha assim pro marinheiro subalterno dele e diz: dá um tapa na nuca dele. Vamos. Levanta. Aí ele: chefe, essa menininha bateu aqui no meu braço, tá? Tá saindo sangue, chefe. Apanhou pra uma menininha. Aí ele disse: que vergonha na cara. Eu vou fazer o favor de não falar isso pra ninguém. Agora levanta. Vamos, que a gente tem muita mercadoria pra descarregar ainda. Ele se levanta meio irritado e vai saindo. Eu vou tangendo dois. A criança e o avatar. Vamos. Ei, Renato, você viu o que esse homem fez, né? Ele pagou por você o que eu jamais pagaria, mas... agradeço, pelo menos, né? Do bem da minha terra, sim. Eu olho assim pra cima, né? Ele é mais alto do que eu. Aí eu... quem é você? Não importa. Mas dele desabou. Olha assim para o Li Chao. Agradecida. Eu só faço um gesto com a cabeça. Tudo com o velho com o braço aí, viu? Tem que fazer as pessoas terem educadas. Eu pergunto, como que vocês me ajudaram? Eu falo baixo, Bruno. Tipo... na tentativa de não deixar o Thiago ouvir, apesar de saber que ele vai conseguir. Eu sei como é ser clandestino e indesejado. Eu não gosto de ver essas coisas acontecendo. Não quando eu posso impedir. É honrado salvar uma vida, pequeno. Cuidado. Eu também isso aí, ó. Sei também como. Você já foi um clandestino? Você tá com fome? Aí eu pegasse assim na barriga, né? Que eu comia aquele queijo. Queijo do cara lá. A gente conversa no caminho. Tudo bem? Eu tô passando com a cabeça. Ah, e antes que me esqueça, o time chama o Kali. Ah, verdade. Eu sou o Rock. E esse é o Li Chao. Ele é pessoa. Tchau. Tchau. Conversando e vou andando. Vou acompanhando o mestre à medida que eu vou conversando com a Kali. Eu quero para ela como é que é para ela não ser mais capturada. Como é que ela pode ser mais esperta, onde se esconder melhor e etc. E aí, vocês vão então voltar para o palácio da Nação do Fogo? No caminho, eu paro em algum local assim de comida e peço uma refeição. Pra eles, provavelmente. Certo. Porque eu tô sem fome. Pois? Eu pergunto pro Rock: ele é seu pai? Tipo, eu olho assim rápido e volto inteiro. Olha assim preocupado e volto. Eu falo baixinho. Doido, né? Tá vendo que eu sou muito mais bonito.
Mas ele tá pagando tudo aqui. É porque ele é meu professor. Acho que ele é, tipo, responsável por mim, entendeu? Se liguei. Ah! E ele ensina o quê? Isso! Eu faço fogo. Aí tem um respeito pela dobra. Avatar Hulk, você não deveria usar a sagrada dobra de fogo em vão. Legal, legal. Olha, você também fazer. Aí eu passo com água, Bruno. Passo. Sai água do meu cantinho, dou uma volta nele e boto de volta no cantinho. Não, deve virar um festival agora, festival de dobra. Bruno, pra dar uma acelerada na situação, eu pergunto a Karen se ela vai ter pra onde ficar e tento acelerar o passo, porque eu tô preocupado com a situação de passo em si. Aquele povo lá realmente me preocupa, então eu fico meio que... Quando eu vou percebendo que a conversa vai se prolongando, eu meio que chego perto do mestre Lee e falo... Mestre, quer dizer, velho, você não acha que já está na hora de nós irmos ver se a princesa conseguiu o nosso par? Não se preocupe, rapaz. Depois que ela conversar com o Senhor do Fogo, nós iremos o quanto antes. Ela estava pleiteando tropas. Isso pode ser muito útil. Toma, essa é a sua amiga. E enquanto isso daqui, a ponta pra cá, a gente vai largar onde? Depois que ela comer, provavelmente ela... Opa! Comi. Certo, então... Tirei as moedas de ouro aí da comida. Vou tirar o total. Como é que foi? Uma refeição meia boca mesmo ou foi uma refeição pra... Refeição completa. Refeição... E onde você vem, menina? Por que você veio com a destina pra essas terras? Eu vim da tribo da Água do Sul. Eu tô há uns meses viajando. E a oportunidade de vir parar nessa cidade. Oportunidade de quê? De sair mesmo do sul. Mas que sim, lógico. Enfim, aqui você pode conseguir dinheiro relativamente fácil. E apesar de viver preso dentro dos buracos do castelo a boa parte do tempo, vez ou outra eu também consigo meus meios de escapada. Mas... Aquele jeito lá que você me ensinou? Você tem dinheiro. Claro. Na verdade, eu consigo mais do que aquilo apenas, mas vou deixar essas contas aí pra depois. Eu só queria saber por que você arriscou a sua própria vida vindo pra um lugar desse por aventura. Você é polícia, você sabia, né? Eu tô tentando provar meu valor. Por isso que eu tô viajando aí fora, vendo... De resto aí desse mundão. Nessa hora, quando fala isso, eu digo pro Avatar: dizer que outra pessoa é burra não é digno. Olha, criança, dessa idade já tá tentando provar seu valor. Você poderia aprender alguma coisa com ela. Aí eu deixo eles. Eu viro de novo. Deixa eles conversarem. Certo, então vocês terminam de lanchar e vão voltar para o Palácio da Nação do Fogo. A Kali, como é que é? Vai. Eu falo com eles, essa comida aqui eu consigo aguentar mais 3 dias. Vai ser fácil agora. Detalhe, a Kali ouviu o Tchau falando que ia se referindo ao Rock como Avatar Rock. Né? Ele falou Avatar? Não, tipo, alto mesmo, precisava ficar só entre eles mesmo. Não. Só umas 30 vezes. É, tipo isso.
Aí quando eu escuto a Avatar nessa última vez, eu aponto pro Rock. Você é o Avatar? Esse eu olho pra ela como, tipo... É, raciocínio rápido. Aí eu olho depois pro livro e falo, acabar você disse que eu não posso chamar as pessoas de burra. Não preciso lutar com você. Se eu conseguir me derrotar, vou conseguir provar meu valor. Hã? Então... Ah. Ah, o quê? O medo não é uma coisa digna, Avatar Rock. Eu achei. Vamos! Que... Já estou alimentado, consigo. Eu tô aqui torcendo pra ver que manda uma lapada dela. É, eu caí num chicote desse aí, eu quero cantar na luta. Ele entra em modo Avatar e pronto, acaba a luta. Eu olho pro Mestre Lee. Entendi, entendi. Não basta a porrada no ombro hoje mais cedo? Não tô entendendo, você tá descontando assim. Tá certo. Eu me levanto, tô aquecendo. Ei, menina, vamos pra um lugar que não tenha. Vocês vão querer lutar? Vocês vão querer lutar? Só um amistoso sim, Bruno, rapidinho. Aparentemente é o que está sendo desafiado aí. Eu vou me aproximando um pouco, ficando um pouco mais distante. Olho para a situação, isso é o quê? Tarde, Bruno? Final de tarde, pelo menos? É, tá. Tarde tá chegando ao fim. Beleza. Eu me preparo, procuro um local um pouco mais aberto, faço uma posição de luta. Respiro fundo e grito. Pimentar tem que me pegar! E corro pro castelo. Covarde! Bruno, como é que tem água aí ao redor? Eu tava mais longe da água agora. Deve estar a uns 50 metros, no mínimo. Não tem nenhuma fonte aí por perto, não? Não. Seu covarde, eu vou correndo atrás dele. Eu olho assim pra cima, balanço a cabeça e vou andando em direção ao palácio. E a Kali, vai acompanhando o tchau? Pô, tchau não, vou correndo atrás do Rock. É. Bom, quando o Rock chegou lá, mais uma vez, como sempre, os guardas... desconfiaram primeiro dele chegando, né? O cara que... só quando... Ainda mais com a Kali do lado, né? Aí quando finalmente o Tchau chegou, o Li Tchau, eles deixaram todos entrarem. E aí, vocês foram pra sala do trono? Vai pro local que a gente normalmente fica. Se tiver movimento lá... A Zian tinha dito para vocês... A Zian tinha dito para vocês encontrarem lá. A gente vai para lá. Quando eu me recuperar, a gente acerta as contas, viu, menino? Certo, então... Você é um covarde. Olha... Sabedoria. Você vê, o professor vive dizendo. Sabedoria. Momento certo. Vocês chegaram, então, na sala do trono. Chegando lá, vocês viram a Zian. Parecia estar com uma cara meio emburrada. E estava argumentando com o Senhor do Fogo. Ela diz, eu não consigo entender como você fica tão calmo diante dessa situação. Ele disse, um dia, quando você estiver sentada nesse trono, você vai entender. Aí ela viu você chegando, ele viu você chegando também e não esboçou nenhuma reação. Ela disse, ele é o Avatar, pai. Se nós o ajudarmos, nós podemos fazer a diferença na história, nós podemos fazer a diferença no mundo. Minha filha, Zian, quando se é um governante, você não pode interferir em outras nações.
Se eu mandar soldados para o reino da terra, isso pode ser considerado um ato de guerra. Eu não vou interferir nessa situação. Eu já falei. A única coisa que eu posso fazer é torcer para que o reino da terra se recupere dessa lastimável situação. E quem quer que seja o sucessor do trono, apoiá-lo para manter... Para manter a paz. Que a eu gente... vou sozinho, então. O reino da terra está lá. O Senhor do Fogo olhou para o Avatar e disse: ninguém está lhe proibindo de ir, Avatar. Eu estou proibindo a minha filha de ir. É uma princesa. Eu peço desculpas. Senhor do Fogo, me perdoe pelas palavras insolentes do Avatar Rock. Mas não fez por mal. Pessoas estão morrendo. Eu preciso de forma mais rápida possível. A carta dizia isso. Você leu, Lee? A pedido de um avatar que tinha que ajudar as pessoas lá. Eu não sei o que eu vou fazer, mas pelo menos estando lá, posso pensar em algo. O senhor poderia, pelo menos, conseguir um transporte? O Senhor do Fogo olhou assim para vocês e disse: eu posso ajudá-los? Eu posso conseguir um navio que vai deixá-los aos portões de Ba Sing Se. Mas nenhum soldado meu entrará no Reino da Terra. Aí a Zian disse: tudo bem, nenhum soldado seu entrará, pai. Mas eles não podem impedir uma pessoa qualquer de entrar na cidade. Eu vou com o Avatar Rock. Eu vou com o Mestre Chao. Ela olha pra Kali, assim, meio sem entender quem é essa, né? Toda de azul. Aí o Senhor do Fogo se inclina um pouco pra frente e diz: Zia, eu proíbo você de ir com o Avatar. Essa é a minha palavra definitiva. Quando ele terminar de falar, eu vou novamente fazer gesto de respeito e dizer: Princesa Lili de Fogo, por favor, não se preocupe. Eu irei acompanhar o Avatar Rock. Fique aqui. Obedeça a seu pai. Sua nação precisa de você. Aí ela disse: eu fico assim, olhando pro chão. Eu falo assim com muita humildade. Ela olha para o Senhor do Fogo e diz: muito bem, Senhor do Fogo. Faz uma mesura e sai. Totalmente revoltada. Ai, Deus céu. Vocês saem com ela? Depois que ela sair, eu peço permissão pro Senhor do Fogo, se ele liberar, sabe? Eu acompanho ela imediato. Quando vocês saíram, e a Zia do lado de fora disse, olhou para vocês, né, já fora do salão, do trono, e disse: bom, eu tentei, vocês viram. Eu, não se preocupe, Rock. Eu vou conseguir um equipamento interessante, equipamento de qualidade para vocês. Mestre Chao também, eu agradeço muito pelo que está fazendo por esse cabeça oca aqui. Ela apontou pro Rock. Ele precisa muito da sua ajuda, principalmente agora que eu não poderia estar com ele. Ele precisa aprender com o melhor, mestre. E essa menina, quem é? Ah, você nasceu pra ela. Olha, eu sou Kali. Eu meio que boto a mão na cabeça dele e digo: eu achei ali. Ela dobra água. Tá perdida. Pode ser útil. Vai que um dia tá aqui no fogo. Aí ela pegou assim nos ombros da Kali e disse: seja bem-vinda, Kali. E quem é você? Os modos aí. Peço desculpas pelo avatar, pelo jeito que ele fala com ela. Eu pergunto: quem é você? A princesa. Quanto é a mente da Kali mesmo? Quanto é? Ela é 11, Bruno. O que? 11? Que mente. Essa mente é chamada mentirosa.
A pessoa esteve no palácio da Nação do Fogo, vendo o Senhor do Fogo no trono, a menina chamando ele de papai, né? Mas ela olhou para Kali e falou com toda a dicção necessária para que a inteligência, que a mente 11 da Kali entenda. Assim, eu sou a princesa da Nação do Fogo, uma amiga. Agora, eu conseguirei equipamentos para vocês. Amanhã, já deixarei tudo preparado para que amanhã vocês partam para Ba Sing Se. Obrigado. Então, ela mostrou as... Aliás, o Rock e o Chao já conhecem as suas acomodações. Na verdade, o Chao não fica no palácio da Nação do Fogo. Ele tem uma casa na capital. O Rock está dormindo em um dos quartos, as dezenas de quartos do Palácio da Nação do Fogo. E a Zia, olha como a menina é generosa, ela conseguiu um quarto para Kali. Né? Agora sim, como uma medida de precaução, talvez, ou até mesmo proteção, fora do quarto, tanto do Rock quanto da Kali, como também dos membros da família real da Nação do Fogo, sempre ficavam guardas que ficavam durante a madrugada fazendo a vigília lá, para garantir que ninguém entrasse. Ou que, caso vocês saíssem, eles pudessem acompanhá-los. Eu vou assumir, então, que o dia passou, que vocês fizeram quaisquer outras coisas que tivessem que fazer, para que, no dia seguinte, vocês pudessem partir para Ba Sing Se. Bruno? Oi? Para a minha vitalidade aqui, né? Pode ficar tranquilo. Então, anoiteceu, todos já em seus quartos. E o Avatar Rock dormiu um sono restaurador. Contudo, no meio do sono, ele ficava vendo a insistente imagem do velho que aparecia para ele e parecia tentar dizer alguma coisa, mas nada se ouvia. Nada. Então o Rock se percebeu, ele olhou ao redor e percebeu que estava de pé em um lugar muito, muito escuro. Aparentemente, no meio da escuridão, não tinha nada. Só tinha ele próprio e os pensamentos dele, que ecoavam com uma reverberação típica de cavernas. Ele não via nada nem ninguém. Mas um brilho verde começou a aparecer no meio da escuridão. Uma fumaça escura começou a aparecer. E ele viu um rosto que fazia meses que ele não via. Ele viu o rosto do espírito. O espírito Wu, que foi aquele que estava ao lado de Shirong 3 meses atrás, quando vários dominadores foram raptados. Ele era o espírito que, junto com vários outros espíritos sombrios, ajudavam os dominadores de sombras, os dobradores de sombras, os Hashikage. Ele apareceu e veio se aproximando do Avatar. Ele disse com uma voz quase sussurrada: Avatar, eu vejo você. Você não pode fugir de mim para sempre. Ele vinha se mexendo, parecia uma serpente. E ao lado dele, vários outros brilhos verdes começaram a aparecer. Eram espíritos de sombras. Aqueles mesmos espíritos que apareciam do lado dele, na caverna, 3 meses atrás. Ele disse: eu vou destruir você.
E se você não aparecer, eu destruirei todos a quem você ama. E aí veio a imagem na cabeça do Rock, da Juni e do Dayu. Deixe eles em paz. Deixe todos eles em paz. É a mim que você quer. Vem buscar. O Wu se aproximou ainda mais do Rock. E o Rock olhou para o lado e percebeu que do lado dele, fazendo uma posição típica de dominação de fogo, estava Li Chao, o mestre. Do outro lado, ele viu a Kali. Os dois estavam apostos para combater os espíritos das sombras. E os espíritos das sombras, que estavam sendo liderados pelo Wu, o espírito dos sem braços, estavam preparados para combater de volta. Então o Rock se viu em uma situação em que todos começaram a combater. Iniciativa. A gente tá nesse sonho de verdade, hein? Estão o bastante para que possam rolar seus dados também. Então todos. Ah, agora sim. Vamos. Tem água ao redor? Não. 18. Tirei 18. Ah, tudo bem. Eu pedi pra meninazinha de dar 20 aí. Tem quanto de espírito? Cara. Só 13 mesmo. Tá igual o meu, cara. Eu tenho muita tocha mesmo. Detalhe, a menina devia ser o auge da percepção, né? Um 13 de espírito. Ficha sombeira, essa ficha. 21, 13, papo. Bom, rolem. Escolham um de vocês pra rolar a iniciativa, né? O mestre nem rolou, né? 18? 18, né? Pois eu vou rolar aqui o dos espíritos da sombra. Dezenove. Eu escutei muitos dados ali. Ainda bem que não dá pra vocês verem os dados que eu rolo, pra vocês não saberem contar aí quanto eles têm de bônus e tudo mais. Os espíritos vão atacar vocês com essa dominação dessa luz esverdeada. Estranho, eles parecem ter uma forma de combate muito estranha. Primeiro vai atacar a Kali. 16, Kali. Errou. Quanto é a defesa da Kali? Pois é. Vamos olhar nesse... 12 mais é o esquivo. 16, errou. É. 14 de defesa. Certo. Esquivou. Calma, gente, calma. É, um espírito vai atacar o Rock agora. 9, 10, 15. É. Esquivar. É 15 e tu esquiva, né? É. Ele veio usando. Ele fez assim com as mãos. E tu percebeu que saiu da mão dele uma luz meio esverdeada. Como se fosse uma rajada de um fogo verde, né? Esse fogo foi na tua direção. Foi a mesma coisa que ele fez com a Kali, né? Ele usou esse fogo verde, a Kali conseguiu desviar, fez um rolamento. Enquanto o Rock também pulou pra trás e conseguiu escapar dessa rajada de fogo verde. Outro espírito desse veio em direção ao Chao. Deu 13. Eu vou ir na minha defesa. Tchau, só pra dar um passo pro lado. Só simplando assim. O Wu, então, vem se aproximando do Rock. Ele veio com tudo. E o jeito que ele se desloca parece uma serpente flutuando. E ele foi em direção ao Rock. E veio com tudo, atacando as mãos dele. Assim, em um formato de prece, enquanto um brilho verde aparecia muito intenso. E ele abriu a boca enquanto se aproximava
do Rock. Deu 22. Ele tá sem reação, né, Bruno? Ele tá sem reação. Ele tá sem reação. Isso é altruísta? Tô com a minha reação ainda. Certo. Aí tu vai usar o sacrifício altruísta e pegar por ele o dano, né? É. É um sonho, né? A gente tá sonhando. Não sei. Claro, né? Não sei. Olha o brilho de sonho, cara. Muito corajoso, né? Muito corajoso pra brigar no sonho. Sim, sim. Então, tu entra na frente do Avatar Rock e o Wu, dessa vez ele não solta, ele não faz como os espíritos que jogam um fogo verde. Ele pareceu sugar alguma coisa. O Rock, então, olhou pro Mestre Chao e percebeu, saindo do Chao, alguma espécie de presença vital, de forma que a pele do Li Chao começou a ficar acinzentada cada vez mais. Ele foi parecendo um... ele foi ficando cada vez mais mórbido. Por que você fez isso? Foi minha letra, por favor. E aí, tudo desaparece, enquanto o Li Chao se ajoelha e morre na frente dos olhos do Avatar, completamente cinzento, sem vida, como se fosse uma estátua feita de cinzas. E tudo desaparece, inclusive o corpo do Li Chao desaparece. E o Rock vê o rosto do velho mais uma vez, olhando para ele e mexendo os lábios, falando alguma coisa, mas nenhum som podia ser ouvido. O olho do velho tinha um olhar de muita tristeza, melancolia, depressão. E, de repente, o Avatar Rock abre os olhos e se encontra no quarto real do Palácio da Nação do Fogo, ofegante. Ainda tá tudo escuro, tudo à noite. E ele lembra de um lugar do palácio específico em que ele lembrava de ter visto. É uma espécie de corredor muito grande que tinha a pintura de vários avatares que pertenceram à Nação do Fogo. Tinha alguma coisa escrita embaixo de cada um deles, mas ele nunca prestou atenção naquilo, porque para ele era só mais uma coisa pomposa de palácio. E ele nunca gostou de ver exatamente. E nesse momento, algo no coração dele era como se quisesse forçá-lo a ir para aquele corredor, para ver aquele lugar. Eu me levanto ainda, transformado na situação. E lembrando que existem guardas nos corredores, não queremos ser interrogado ou algo parecido. Eu uso de túnel de pedra, túnel de rocha, para me sair de onde eu estou para algum ponto menos observado. E a partir dali eu vou prosseguindo com furtividade pelos corredores. Certo, então tu fez uma posição de terra, bateu o pé no chão, abriu uma espécie de túnel e entrou lá embaixo, saindo alguns metros depois em um corredor completamente vazio. Olhou para um lado, olhou para o outro. As luzes das tochas estavam mais longe ali, de forma que tu imaginava que não tivesse nenhum guarda por perto. Eu suponho que tu vai querer ser furtivo pela forma como tu sai do quarto. Então, rola um teste aí. De movimento, né? Com vantagem. Atividade, né? É. Largar tudo, né? 15 total. Certo, então tá ativo 15, tu tá sendo furtivo ao máximo que pode. E foi ali se esgueirando pelos corredores da Nação do Fogo. Em vários momentos tu quase deu de cara com um guarda, mas acabou se escondendo.
Os guardas foram passando com tochas e não te percebiam. O Rock então foi caminhando até aquele... até aquele... corredor, né? Até aquele corredor específico que ele procurava. Que era aquele em que ele tinha visto todos os avatares. Ele finalmente encontra aquele corredor. Quando ele olha, é um corredor bem longo e tem a pintura de muitos metros de altura, devia ter uns 3 ou 4 metros cada pintura daquelas. Uma pintura de um avatar muito bem desenhado, de forma estilizada, né? Embaixo do avatar tinha o nome, avatar fulano. E o ano que ele tinha nascido e o ano que ele tinha morrido. Ele foi, então, acompanhando um por um até chegar no último que estava escrito, ou que estava pintado lá. E era, para surpresa de quase ninguém, esse mesmo velhinho. Eita. Embaixo dele. Embaixo dele tinha escrito Avatar Heikan. Mas não era isso que surpreendia mais. E você olhava para ele e via claramente a imagem de um homem velho, um homem que tinha anos de experiência, um cansaço notadamente decorrente da sua idade. Ele devia ter uns 80 anos. Mas o Avatar Rock viu a data de nascimento dele e a data do falecimento dele. E ele ficou de boca aberta quando ele leu a informação e viu o cálculo. Que a morte do Heikan tinha sido quando o Avatar tinha 47 anos de idade. 47 anos de idade. Apesar da imagem de ter uns 80 anos, o Avatar Heikan, segundo o que dizia, tinha só 47 anos quando ele morreu. E nós vamos então ficar hoje por aqui. Nós vamos então ficar por aqui hoje. Já chegamos aqui a 1 hora e 36 minutos de live. Então vimos aí que o Avatar Heikan parece que tem tentado se comunicar com o Avatar Rock e não tem conseguido, alguma coisa do tipo. Bom, eu queria então agradecer aos meus jogadores, XP, Caio, Thiago, pela sensacional sessão de hoje. Queria agradecer a todos que estiveram aqui com a gente até agora no chat, aí participando. Muito legal estar com vocês. Vou fazer o convite, faça uma ficha para vocês, para no nosso próximo episódio vocês participarem comigo pelo chat, né? Vocês vão rolando os testes de vocês e vão dizendo, eu digo aqui, eu mostro a ficha dos inimigos para vocês verem se vocês acertaram ou não, para a gente ir junto vendo se vocês, estando naquela situação, se vocês conseguiriam sobreviver ou se já teriam sucumbido no meio do caminho, né? E vou também fazer o convite aqui, para você fazer download do livro em PDF, tá aqui no canal para você fazer download, né? Para você acompanhar, faz o download da ficha também, porque vai ser muito, muito bacana, certo? E agora um último pedido que eu vou fazer para vocês, né? Para vocês, no próximo sábado, dia 27, estarem comigo novamente no episódio 2 dessa história de Avatar, a Lenda de Rock. Vamos tentar entender o que é que está rolando, o que é que está acontecendo nesse mundo. Beleza? Então, eu vou ficar por aqui. Se você gostou do vídeo, não esquece de deixar o seu like. Não esquece, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve. Porque eu pretendo aqui continuar fazendo esses episódios do Avatar Lenda de Rock. E depois vai vir o RPG de Castlevania, que eu tenho falado aqui para vocês. Estou escrevendo o livro. Quando eu lançar o livro, a gente vai ter uma quest especial de Castlevania aqui. Detalhe, estou deixando todos esses episódios gravados aqui no canal para você assistir quantas vezes você quiser, para você reassistir, para você assistir se você não pôde estar presente na live.
Beleza, então a todos eu quero deixar aquele forte abraço e a gente se vê nos próximos vídeos. Valeu, pessoal, vocês são sensacionais. Até o próximo episódio.